E aí galera, fala meus filhos. Hoje eu queria apresentar um aplicativo muito legal. O que esse aplicativo faz? Ele faz isso que você está vendo. Coloca rostinhos, carinhas animadas em você e toda a sua turminha. Vocês poderão aprontar mil e uma travessuras e se divertir a valer. Mas esse aplicativo faz mais o quê? Ele faz só isso mesmo. É besta, mas é legal. E o nome é o MSQ-RD e tem para iOS e para Android. Para Windows Phone, será? Não sei, acho que não. Pode ter. Oh, que legal! Esse aplicativo é muito bom. Adoro. Eu tô até fazendo você fazendo um monte de vídeo com ele e fica postando no Facebook. Ai, meu Deus. Então, presta atenção, que eu deixei o link aí na descrição do vídeo, pra você baixar ele, ok? Mas, que esse aplicativo é da hora, isso é. E se você gostou, dê aquele joinha. O joinha vai ajudar muito, joinha. Aproveita também e se inscreve no canal. Se inscreve aí. I love you, Brazil, but Dilma Rousseff.